Por fora a geladeira é simples, mas por dentro a Shopee faz milagres. A tampa modular armazena frutas ou verduras cortadas pela metade, fazendo com que durem mais e não ressequem. Jarras de acrílico para guardar sucos e outras bebidas de um jeito que ocupa menos espaço e as deixa mais fáceis de pegar. Os potes herméticos possuem cesto de drenagem e uma válvula de ar que faz os alimentos durarem o dobro do tempo. Esse porta-ovos é super compacto e graças ao seu sistema de rolagem cabe em qualquer geladeira. A prateleira giratória facilita o acesso aos alimentos, especialmente aqueles que sempre acabam ficando no fundo. Organizador perfeito para guardar queijo, presunto, salame e outros frios em um só lugar, economizando espaço. E esse porta-temperos, que além de prolongar a vida das ervas, também impede que elas percam o sabor.